se renseigner sur toi. Quando o desejo desafia a razão. E um novo caminho quebra todas as regras. Les femmes, pour toi, c'est quelque chose de nouveau. A coragem de Anna será testada ao limite. Se tu me gardes, je serai là. Split. Estreia 30 de setembro às 22h10 no TV Cine Edition e no TV Cine Plus.